ele avançar. O Ronaldo faz o lançamento, a bola chega até a área, a chance é ótima. Fez o drible, Pedro, caiu na esquerda. Gol! Do América! Pedro abre o placar em São Carlos. Depois do lançamento dentro da área, ele teve calma, teve sangue frio de veterano, hein, mais uma vez. Olha o que fez o Pedro, hein? Olha como ele domina, e aí ele tem calma, tira o Pedroso, bate forte no alto, vence o goleiro Wagner. Primeiro gol do jogo, gol do América. O América Mineiro faz 1 a 0 diante do Criciúma. Ricardo Gonzalez. Belo gol do América, primeiro. Bom, toque de lado aqui pro Rony. Tem pela frente o Pedroso. Acha o espaço, cruza por baixo. Pedro dominou, bateu. Gol! Do América! De novo Pedro! Dentro da área, só rolar que ele decide. 30 do primeiro tempo. Mais uma vez, chegou tocando o América. Como o Rony faz a jogada, cruza. Aí o Pedro estica a perna, domina, bate forte. E vence o goleiro Wagner. Aumenta a vantagem o América. De novo Pedro. 2 para o América, 0 para o Criciúma. É bom dentro da área esse atacante do América, hein, Gonzalez? O Diego fazendo a defesa. Primeira participação dele no jogo. O América insiste, bola para a área. João Gabriel, Diego salvou, rebote. Gol! De novo ele, esse cara tem estrela, Pedro aumenta a vantagem mineira, se posicionando de novo na área para aproveitar o rebote, terceiro do América, terceiro gol de Pedro, bem colocado, empurra para a rede, é só deixar a bola com o Pedro que ele resolve, 3 a 1 América. Abertura novamente do lado esquerdo para o Luan. Ele domina, cruza, sobe o Pedro, desvia. Lucas foi buscar. Tem rebote. No jogo aéreo, insistindo com as bolas na área. E o Pedro cabeceando e o Lucas fazendo uma defesa. E aí agora todo mundo marcado. Ele tenta o jogo na área. Pedro ajeitou de cabeça para o Guilherme. Dominou, voltou para o Pedro. Ele chuta. Pedro e Guilherme, os dois dentro da área. Se entenderam bem. E o Pedro deixou o Guilherme na boa para finalizar. Melhor ainda foi a defesa do goleiro Lucas. De novo dá uma subida ali na marcação, tenta pressionar. Ó, já vieram dois, hein? E o Pedro tomou a bola, a pressão deu certo. Pedro carregou, segurou, limpou pro pé esquerdo. Passou à direita o chute do Pedro. Lá vem a América. Trabalho ali do Pedro pelo meio, fez o pivô, ajeitou para o Márcio Adriano, abriu mal com o cruzado. Paulo, bola ficando com o Lucas Barros, pressionado, acabou ficando no chão, Apro não deu falta. Vem o América com o Pedro, dentro da área, levou vantagem, bateu para fora! E o primeiro lance de perigo é do América. Insistiu o Pedro dentro da área, apareceu em condições de finalizar e acabou jogando por cima. E a primeira grande chance do jogo com o artilheiro do América na competição, com o Pedro finalizando e oferecendo. O Ronaldo jogando lá para a área, Pedro com o peito, bolão para o Rony de primeira. Vamos até os 49. É o Juninho, pro Pedro. Sofreu falta o atacante do América. Para o outro. Novo Ronaldo, viu bem a entrada do Pedro, fazendo trabalho de pivô. Para o Flávio, ele chuta.
Ela acabou escapando do domínio do Rony, chega até o América. Pedro fazendo trabalho de pivô, deixou com o João Gabriel, ele chuta. Esse é Sabino. Bola enfiada pro Pedro, arriscou pro gol, a bola vai pela linha de fundo. Houve o desvio ainda, escanteio para a equipe do América. Vai triangulando a jogada aí. Bola enfiada pro Pedro, ajeitou de fora da área pro gol. Bate a cabeça na bola. O toque ali do baixinho, bota o Pedro no chão, ajeitou de primeira pro gol. Explodiu o chute do Gabriel, rolou pro Léo, a posição é boa, ele pode bater. Conseguindo por ali, hein? Pedro caiu, falta do Erivelton. Agora o Lucas Barros. Chega de novo o Ronaldo, sai da área o Pedro, tira o marcador, ele arrisca, a bola bate nas costas do Glauber. Chega lá com o Theo. Bate para frente o zagueiro do América. Busca ligação com o campo de ataque, vem o Pedro, foi para a disputa e acabou sofrendo falta. Abertura aqui com o Luan. Ele recebe, já faz o cruzamento, de cabeça Pedro e a bola vai à esquerda. Reposição do Erivelton, mas atrás Michel, vou perdendo lá para o Pedro. Batida, autoriza o árbitro, vem aí o Juan, ele levanta e aí consegue o último toque o Pedro. É cercado, recupera aqui pelo América com o Pedro, já coloca a velocidade, 3 contra 3, a jogada aqui na direita, procurando o Rony, ele alcança, evita a saída. Aí vem a bola. O Nicolas, ele tentou o domínio, deu o América, roubou o João Pedro. Aliás, perdão, é o Pedro, né?